Fala, galerinha. Professor Rico falando. Nessa aula vamos fazer uma questão do Enem 2016, primeira aplicação. Um adolescente vai a um brinquedo de parque de diversões, tendo prioritariamente o desejo de ir a um brinquedo que se encontra na área 4, dentre as áreas 1, 2, 3, 4 e 5 existentes. O esquema ilustra o mapa do parque com as localizações da entrada das cinco áreas com os brinquedos disponíveis e dos possíveis caminhos para se chegar a cada área. O adolescente não tem conhecimento do mapa do parque e decide ir caminhando da entrada até chegar à área 4. Então está aí o mapazinho do parque, né? Suponha que relativamente a cada ramificação, as opções existentes de percurso pelos caminhos apresentem iguais probabilidades de escolha, que a caminhada foi feita escolhendo ao acaso os caminhos existentes, e que ao tomar um caminho que chegue a uma área distinta da 4, o adolescente necessariamente passa por ela ou retorna. Nessas condições, a probabilidade de ele chegar à área 4 sem passar por outras áreas e sem retornar é igual a. Então, veja, primeiro vamos tentar entender o que é que ele fala, né? Ele diz assim, ó: pessoa entrou aqui, né? Aqui está a entrada do parque. Então ela entrou aqui, né? Aí, assim que ela entra, existem dois caminhos a serem tomados, né? Ele pode seguir esse caminho para cima, ele pode seguir esse caminho para baixo. Então, o que ele está dizendo é quando ele chegar em alguma ramificação, as opções existentes vão ter iguais probabilidades de escolha. Então, quando ele chegar aqui, ele vai ter 50% de chance de subir, 50% de chance de descer, ou um meio, né? Um meio de subir, um meio de descer. Aí, cada ramificação que ele chegar, ele vai ter igual probabilidade de ir por cada um dos caminhos. E aí ele quer, escolhendo esses caminhos aleatoriamente, chegar aqui na área 4. Ele quer chegar nessa área aqui, que é a área 4. Então, quais são as possibilidades que existem para ele chegar nessa área 4 sem chegar a nenhuma outra área, nem passar por nenhuma outra área? Então, ele pode fazer um caminho assim, ó. Vi aqui por cima, por esse caminhozinho aqui, ó, até chegar aqui. Ou ele pode vir por esse caminho aqui por baixo, né? Por esse caminho aqui por baixo, até chegar aqui. Professor, mas ele poderia vir por um caminho passando aqui pelo 3, não? Não, se ele vier por esse caminho passando pelo 3, ele vai ter passado por outra área. E eu quero que ele chegue sem passar. Então só tem esses dois caminhos, porque se ele chegar em qualquer outra área, ele vai ter que retornar, e ele não pode retornar também. Beleza? Então agora é só calcular as probabilidades. Vamos lá, ó. Ele vai entrar, né? Vai chegar nesse ponto aqui. Aí vamos calcular primeiro a probabilidade indo pelo caminho que eu botei em vermelho, né? Indo pelo caminho vermelho. Ele vai entrar aqui, vai ter um meio de probabilidade de seguir aqui. Então, um meio de probabilidade de seguir por esse caminho. Aí vai chegar nesse ponto aqui, ó. Vai chegar nesse ponto aqui. Nesse ponto ele pode virar ou pode seguir direto. Eu quero que ele siga direto. Então, mais um meio de probabilidade, porque ele poderia virar ou seguir direto, né? Então, um meio de probabilidade para virar, um meio para seguir direto. Beleza. Aí vai chegar agora nesse ponto aqui. Nesse ponto ele pode ir para 1, ir para 5 ou seguir para 4. Eu quero que ele siga para 4. Então, eu vou ter um terço de probabilidade para ir para 1, um terço de probabilidade para ir para 5 e um terço de probabilidade para ir para 4. Como eu quero que ele vá para 4, um terço de probabilidade. Isso aqui vai dar 2 vezes 2, 4, vezes 3, 12. Isso aqui vai dar 1 dozeavos. Essa é a probabilidade dele seguir esse caminho que eu desenhei em vermelho. Só que ele pode ainda seguir o caminho desenhado em azul. E aí a ideia vai ser semelhante, ó. Quais são as escolhas que ele tem que fazer para seguir esse caminho em azul? Primeiro, ele tem que optar por ir por baixo aqui, né? Nessa bifurcação, ele pode ir por cima ou por baixo. Eu quero que ele vá por baixo. Então, um meio de probabilidade dele ir por baixo. Aí vai chegar aqui nessa outra ramificação, né? Ele pode seguir direto ou ele pode ir para a área 2. Eu quero que ele siga direto. Então, um meio de probabilidade dele seguir direto. Continua, continua, continua. Chega aqui nesse ponto, ele pode ir para a área 3 ou seguir para a área 4. Eu quero que ele siga para a área 4, então mais um meio de probabilidade dele seguir para a área 4. Um meio vezes um meio vezes um meio dá um oitavo. E aí, como existe essa possibilidade ou essa,
Então, vou ter que somar essas probabilidades. Tirando o MMC aqui, MMC entre 12 e 8 dá 24, 24 por 12 dá 2, 24 por 8 dá 3, isso aqui vai dar 5, 24 avos, 5, 24 avos. Gabarito, portanto, vai ser a letra C. Então, uma questãozinha bem interessante, né, que envolve aí tanto a ideia de probabilidade como uma ideia mais geométrica, né, de você perceber os caminhos que eu devo tomar para chegar no objetivo, que seria a área 4. Ok? Então, essa aí foi mais uma questão do nosso quadro XP Resolve. Bons estudos. Até a próxima.